rapaziada, passando aqui para desejar um feliz ano novo para vocês. Que 2023 venha com tudo no canal, rapaziada. Esse aqui é um videozinho meio curto, mas, mano, não achei necessário, tipo, deixar sem vídeo, rapaziada. Pelo menos um videozinho de 2 minutos aí, só para lembrar. Um feliz ano novo para vocês aí, rapaziada. Obrigado por tudo esse ano aí, mano. Metas e metas foram cumpridas, graças a Deus. Coisas não deram certo no 2022, mas tudo bem, rapaziada. 2023 aí vem pra gente meter a pauleira aí, rapaziada. E vambora crescer esse canal. Fui, rapaziada. Até o próximo vídeo.